vlog louco pra vocês. E passa de carros, pai. É, partiu, passa de carros. Gravar um vlog muito louco pra vocês, tá ligado?
Hoje vai ter.
cachimbo. Cadê os bichos aí, geral, geral? Se eu não presto atenção, ó. Se eu não presto atenção, eu tinha perdido minha camiseta, ó. Deixei cair a hora que eu desci do carro e nem vi. Olha aí, ó. Bosta, hein? Do lado do bueiro ainda. Galera, cheguei em casa. Agora é sol. Deixa eu ver. Agora é. Oh, well, fuck.